Muito boa noite, caro telespectador. Seja bem-vindo hoje à Atualidade 21. Para já, vamos olhar os destaques que vão marcar este bloco informativo. A Polícia da República de Moçambique Nampula sem pistas do indivíduo que comercializou a carne tartaruga marinha e dizimou 12 pessoas após o seu consumo em Memba. Vendedores de imobiliários queixam-se de acumular enormes prejuízos nos seus produtos por falta de clientes na cidade de Nampula. Cidadãos violam estado de emergência no maior mercado fornecedor de peixe na cidade de Nampula. Geração 21 TV caça novos talentos musical na cidade de Nampula. Portanto, estas e outras notícias foram parte deste bloco noticioso e contamos com a sua participação. Uma vez mais, boa noite. Agora vamos às notícias. A Polícia da República de Moçambique, em Nampula, diz não ter pistas para neutralizar o suposto pescador que comercializou a carne de tartaruga marinha e matou 12 pessoas no passado 1 de julho do ano em curso no distrito de Memba, província de Nampula. Trata-se de um pescador supostamente de 30 anos de idade, procurado pela Polícia da República de Moçambique, por comercializar a carne de tartaruga marinha que terá dizimado 12 vidas humanas após o seu consumo no passado 1 de julho do ano em curso no posto administrativo de Mazo, distrito de Memba, na província de Nampula. Falando aos jornalistas no habitual balanço semanal, porta-voz da PRM Nampula afirma que a corporação está a trabalhar em colaboração com várias entidades no sentido de neutralizar o indivíduo Oramonte para responsabilizar criminalmente dos seus atos. É um dado que a Polícia da República de Moçambique ainda está a levar a cabo e prometemos nos pronunciar noutro momento. Na mesma ocasião, Dércio Samuel deu a conhecer que no período operativo de 3 a 9 de julho do ano em curso, a PRM deteve 52 pessoas por infringir a lei, a maioria destas por incumprimento do estado de emergência. Passo a apresentar o resumo semanal da situação operativa do período de 3 a 9 de julho de 2020. Quanto à resposta policial e resultados operativos, foram levadas a cabo atividades operativas e preventivas que culminaram na neutralização e detenção de 52 indivíduos, destes 5 envolvidos nos casos criminais registados e os restantes nas várias atividades operativas da força a destacar. Tivemos 5 indivíduos detidos no distrito de Nacala Porto, flagrado no interior de uma mesquita a praticarem culto religioso. No que concerne a criminalidade e sinistralidade, a PRM disse que na semana em análise houve registro de 4 casos contra 7 do período comparado. Uma redução em 42,9% em relação a 2019. Dos casos registrados, todos foram esclarecidos contra 5, fixando a resposta em 100% de operatividade policial contra 71,4%. Dizia que a Polícia da República de Moçambique, ao nível da província de Nampula, registrou um caso do tipo choque entre viaturas. Este caso ocorreu no dia 11 de julho do ano em curso, nesse caso no sábado, pelas 7h20, na N1, próximo ao mercado de Mekonta.
envolvendo uma viatura de marca Freightliner, conduzida na altura por um cidadão de 56 anos de idade. Chegado ao posto de fiscalização, o mesmo foi mandado parar, onde desobedeceu o sinal do agente, tendo destruído os cones que estavam na via pública e continuou com a marcha. Mais em diante, chocou uma viatura minibus que seguia no mesmo sentido. E esta viatura que foi chocada, minibus, foi despistou-se e atropelou uma senhora, nesse caso, atropelou uma cidadã mortalmente que se encontrava nas bermas da estrada. Enquanto isso, vendedoras de imobiliários que exercem atividades na feira dominical na cidade de Nampula queixam-se de acumular enormes prejuízos nos seus produtos por falta de clientes. Cenário originado por encerramento da feira dominical face ao cumprimento do estado de emergência. Bancas encerradas, capim e resíduos sólidos a tomar em conta do local estão entre vários aspectos que caracterizam atualmente a feira dominical da cidade de Nampula. Fato que torna a vida cada vez mais penosa para quem depende do comércio informal para o sustento familiar. Estes vendedores de imobiliários exercem as suas atividades neste local há sensivelmente 15 anos e dizem que nos últimos dias a Covid-19 está a impactar negativamente no comércio, aliado ao encerramento da feira dominical, o ponto benevolente para a arrecadação da receita que não foi possível conseguir na semana anterior. Desde que a pandemia, fazer a quarentena, nos atacou, e não há nada de negócio. Desde o período de quarentena, nada de negócio. Anteriormente, antes de chegar ao Covid-19, sensivelmente, quanto tempo passava para você a sua mercadoria ser comprada? Mais ou menos uma semana. Uma semana, três dias, cinco, uma coisa parecida. Era o tempo que a malta tinha que esperar o cliente, mas agora é muito diferente. Mas será que é o sentimento de não poder expor os seus produtos na feira do Minipol no domingo, visto que o mercado está fechado? Sem mais, sem menos, é só lamentar pela situação, pelo que está a acontecer também. Nada mais do que fazer a não ser também obedecer às leis que praticamente o governo tem dito para a gente seguir e poder esperar o dia apropriado para a situação mudar. Devido a esse cenário, o grosso número destes vendedores se fazem presente neste local em longas conversas para verem o dia a passar. Aliás, a situação torna-se mais dolorosa quando o chefe da família volta a casa com maus a abanar. Não temos clientes, nós estamos lá. Estamos a sofrer. A atenção, aliás, não conhece doença de cheiro. É assim, mesmo mal, a situação está muito grave. E cada vez mais estão a aumentar os casos. E não sei os porquê estão a aumentar os casos. Os outros, no período, da parede do Estado estão a trabalhar, quando nós estamos em Mali, em todo o comerciante, praticamente os nossos comerciantes, estamos em Mali, não temos clientes. Acessivelmente, antes de a coronavírus atingir o nosso país, acessivelmente, quanto tempo levava para o seu material ser comprado? O nosso material, compraram mesmo facilitamente. Semanalmente nós conseguimos, não temos aqui 5 jogos, sim, assim mesmo somente. No meio da semana, nos domingos, já temos aqui 1-3 jogos, era muito normal. E agora? Agora não temos nenhum cliente que aparece. Por exemplo, hoje é domingo, todos os feiros já fecharam. Praticamente não temos nenhum cliente. Pode acabar, aliás, pode tomar esse dia de hoje, não temos cliente. Para os nossos entrevistados, a feira dominical constituía um dia propício para a arrecadação de fundos, ou melhor, da receita não conseguida na semana anterior. Portanto, neste local é possível visualizar as bancas encerradas
assim como os resíduos sólidos e o capim, já tomaram o local. E sendo assim, os nossos entrevistados pedem às autoridades competentes para a liberação deste local, mas com medidas de prevenção bem rigorosas. Deposição de resíduos sólidos provenientes das zonas circunvizinhas é possível visualizar. Portanto, as imagens são de Farouk Fermin, Faisal Abudo, para a Geração 21 TV. Paito é outro vendedor que viu seus clientes afugentados pelo impacto da Covid-19. É sentimental ver uma feira tipo esta aqui, que existia muita gente na procura de seu pão dia a dia. Sim. Então, normalmente, me dói mesmo no coração profundo ver assim um dia de feira como este aqui passar, cada vez mais, meses. É um sentimental mesmo para o povo. O povo que procura mesmo seu pão dia a dia. Quer dizer, um domingo assim, é um sentimental mesmo. Sim. A gente confiava aqui na feira. Existiam pessoas que saíam de distritos, províncias, virem comprar um algo qualquer, né? Então, normalmente, o negócio sempre está parado. Sim, é isso. Porque muitas pessoas saem de Maputo, outras províncias, né? Vêm buscar algo que precisa, que não existe lá em outras províncias. Sim, normalmente o negócio estava a andar muito bem. E com Covid-19, as pessoas já não vão? Não vem mais, porque há cerca de transportes, muitos carros andam, fora isso, ataque do sul, estava tudo mudou mesmo. Devido ao registro de acidente de viação ao longo da Avenida Eduardo Mondiani na cidade de Inampula, aliados ao excesso de velocidade, os municípios pedem a colocação de lombas com vista a reduzir o número de sinistros rodoviários neste local. Nos últimos dias, a Avenida Eduardo Mondiani na cidade de Inampula tem sido palco dos acidentes rodoviários, originado por excesso de velocidade aliado ao estado de embriaguez por parte dos condutores. Facto que tem resultado em mortes muitas das vezes, daí que os munícipes pedem aos órgãos competentes para a colocação de lombas com vista a reduzir a sinistralidade neste local. Portanto, nós temos uma preocupação muito maior acerca desta estrada aqui, que sempre há cada vez mais o índice de acidentes. E cada vez mais as pessoas estão sendo atropeladas e nós estamos a pedir a quem de direito que possam nos ajudar acerca de pôr lombas. A estrada, há falta de dizer o que tem que fazer, tem que pôr algumas lombas, de modo que os motocarros ou motociclistas, quando vêm, para poderem reduzir a velocidade, para poderem controlar os peões quando saltam a estrada. Este cidadão descreve um caso de acidente de viação recentemente registrado neste local, que envolveu uma idosa. Uma passagem recém, quase há dois dias atrás, onde uma senhora, uma velha, idosa, foi atropelada na semana passada. Importa referir que a Avenida Eduardo Mondiani é uma das vias mais movimentadas pelos condutores ao nível da cidade de Inampula, facto que leva os cidadãos desta urbem a considerar imperioso a colocação das lombas para evitar sinistralidade, que muitos destes são originados por excesso de velocidade. Esta notícia conduz-nos para uma breve pausa e voltamos com mais atualidade nacional e internacional. Para já, acompanhe o comportamento do tempo nos próximos 24 horas.
Quer ser a primeira marca empresarial? Quer ver o seu negócio a ir mais longe? Divulgue aqui a sua empresa, o seu negócio, o evento e seja número 1 no mercado. Para mais informações, contacte a nossa direção comercial através do número. Afrográfica e Serviços. Somos especializados em estampagem e bordado de camisetas e bonés, bolsas escolares, rótulos, reclamos luminosos, painéis publicitários, faixas para viaturas, criação de logotipos, banner, chapas de matrículas e muito mais. Estamos localizados na cidade de Nampula Barra de Nacupino, Rua Nova Chaves. Contactos 84-75-25-696 ou 86-75-25-696. Afrográfica e Serviços. Esperamos. Olá pessoal, aqui é Estela Costa, participante do concurso Geração Talentos. Estou aqui para pedir o vosso voto. E para votar em mim é muito simples. É só ir no canal do YouTube da Geração 21 TV e digitar GT002. Geração. Uma vez mais, boa noite. Estamos de volta para a segunda e última parte da Atualidade 21. Para já, vamos às notícias. Vendedores informais abrangidos com a requalificação do antigo mercado grossista do Aresta na cidade de Nampula respiram de alívio na atribuição de espaço para continuar a exercerem suas atividades comerciais. No âmbito da requalificação do antigo mercado grossista de Guaresta, na cidade de Nampula, os vendedores informais foram-lhes atribuídos espaços pelo Conselho Autárquico da cidade de Nampula para continuarem a exercerem as suas atividades comerciais. Gesto que foi aplaudido por alguns vendedores. Como se sente depois da retoma de casa, após essa requalificação? Sim, a retoma de casa, estou me sentindo muito, muito bem, porque a organização está mesmo muito boa. De princípio, se for assim, está mesmo, vai ser um mercado, ficar um mercado bonito. Está bem organizado e há boa colaboração entre os responsáveis do mercado e nós vendedores, estamos satisfeitos. É cada 1,5 metro um vendedor. E há 1,5 metro um vendedor, com distanciamento normal. Eu, para pensar, tão normal mesmo, eu não pensava que ia voltar aqui mesmo no meu mercado. Sinto-me mesmo feliz. Eu não pensava que eu ia continuar aqui vender mesmo, começar a varrer aqui mesmo, como já recebi minha banca de tomate. Estou muito agradecido. É, assim os clientes estão confusos, porque há pouco tempo já estava a querer acostumar lá a saber de longe, assim vão retornar em casa, vão ficar satisfeitos. Vão ficar satisfeitos porque aqui estão todos acostumados num sítio, perto de todo lado, e não estamos esquecidos. Não chegava quase ninguém, era longe. Sim. Assim vão ficar satisfeitos mesmo. Até nós, vendedores, estamos satisfeitos. Até os nossos clientes estão mesmo a agradeceram a retorno de casa, porque houve informações de que o mercado já foi vendido, era o mercado. Então todo o povo estava confuso. Assim, tornando voltar em casa, vão ficar satisfeitos. Na ocasião, vereador de Mercados e Feiras, no Conselho Autárquico da cidade de Nampula, afirma que o processo de atribuição de espaços irá abranger 1,000 vendedores e os restantes 1,000 irão exercer as suas atividades comerciais nos mercados circunvizinhos. Nós ficamos com cerca de 1,000 bancas fixas, diferente das 2,000 que tínhamos anteriormente. Mas nós vamos garantir que nenhum munícipe fique fora do negócio. Temos mercados nas proximidades, temos o Natiquiri,
que é uma alternativa, que o município poderão exercer as suas atividades lá. Assim como também temos o mercado lá da subestação, entre outras. Por outro lado, alguns vendedores que sentiram-se excluídos da lista de atribuição de espaço ameaçaram exercer forçadamente suas atividades comerciais nas lacunas que as autoridades municipais desuniram de uma banca para outra como forma de cumprir o distanciamento social naquele local. Sérgio Daniele! Hora de artículo! Faziam umas listas para a gente que tinha um banco aqui em secção, cada secção. E eu estou na área de secção de repolho. Estou neste mercado desde em 2000, que estou a perseguir. Então, quando me inscreveram ao mercado, hoje chega o dia da verdade, dizem que o meu nome não encosta. Então, eu não percebo onde é que posso me dirigir, porque o meu nome não encosta. Eu tenho família para sustentar. Desde 2000 até 2020, hoje aqui o meu nome não encosta na secção de repolho. E vejo outras pessoas do Mabira, da memória, que chamaram. E agora eu que meu nome não encosta. Eu não sei onde é que posso ir vender, porque eu deixo depender do mercado. Tenho procurado lugar, mas eu vendi aqui mesmo. Só que até agora não tenho lugar. E seu nome encosta na lista? Por quê? Não sei, eu já pensava se fazer coisa escrução, mas eu não encosto na lista. Vamos viver vender aqui mesmo. Antes de vender, nós também vamos ficar aí mesmo. Cidadãos violam estado de emergência no maior mercado fornecedor de peixe na cidade de Nampula. Este fato registra-se numa altura em que a província de Nampula contribui com números elevados na taxa de positividade de novo coronavírus no país. Numa altura em que a estatística aponta a cidade de Nampula como local de transmissão comunitária, os mercados como epicentro das novas infecções da Covid-19, o cenário que se vive no maior mercado de peixe da capital do Norte é este. Aglomeração populacional, não uso da máscara facial e a presença de menores, quebrando totalmente o protocolo das medidas preventivas do novo coronavírus e garantindo a possibilidade de contrair novas infecções, os munícipes na cidade de Nampula continuam a reduzir a nada as mensagens sobre as medidas de prevenção da Covid-19. Ciente da exposição em contagiar o vírus, este homem na imagem diz não obter valores monetários para comprar uma máscara facial, daí que aguarda as autoridades municipais para lhe atribuir. Nós estamos aqui porque nós não temos condições nem para a máscara. A máscara se sujar, a gente vai deixar fazer por cima, deixa que ia ser máscara. Mas eu sei que de verdade o coronavírus existe. Coronavírus existe. Tem a família? Quantas crianças tem? Tem três. Mas está ciente que pode carregar o vírus para casa, estar onde estar com seus familiares? Deixar assim, como deixaram se fogem, mesmo na antipandemia, né? A gente espera de morrer, isso é destino. Está ciente que está a ignorar as medidas preventivas? Não estou a ignorar. Só de condições é que nos prometi. Falando aos nossos microfones, esta cidadã diz ter a máscara, mas deixou em casa enxugar após a sua lavagem, mas como o negócio é a base do seu sustento familiar, tinha que se fazer presente ao mercado, mesmo ciente dos riscos de contágio da pandemia. Mama, I'm going to go to the house.
Com números elevados de positividade de novo coronavírus no país. Estas são as imagens que ilustram, portanto, a ignorância das medidas preventivas do Covid-19. Portanto, este é o cenário que se vive hoje após dia aqui no mercado dos balanços, porque será um dos mercados, um dos maiores mercados, assim podemos dizer, fornecedores de preços a nível desta cidade. As imagens são de Faroco Fernandes, mas era uma geração 21. Entretanto, esta situação pode obrigar várias organizações a desdobrarem-se no terreno, não só para disseminar mensagens sobre as medidas de prevenção da pandemia do novo coronavírus, mas também a tomarem outras medidas rigorosas face à mudança comportamental da população na cidade de Nampula. Ainda no âmbito das atividades comerciais, vendedores informais que exercem suas atividades comerciais em algumas avenidas da cidade de Nampula acusam a Polícia Municipal de abusar o poder para usufruírem os seus produtos no âmbito da ordem de abandonarem os passeios. No âmbito da fiscalização para a retirada dos vendedores informais em algumas avenidas da cidade de Nampula, os praticantes das atividades comerciais acusam a Polícia Municipal de oportunarem-se da situação para tomarem seus produtos. A nossa equipe de reportagem esteve no local para acompanhar a atuação da Polícia Municipal na fiscalização dos vendedores informais nas artérias da cidade de Nampula, tendo apurado a seguinte realidade. Aqui houveram correrias a minutos, como o meu colega aqui ilustra as imagens desse lado, está tudo vazio, o município então está fazendo o seu trabalho. Se formos a seguir daqui do outro lado, também onde foi removido, o município acabou de levar alguns pertences de alguns municípios, assim esta caixa estava mesmo posicionada assim. Que era onde vendiam as suas mercadorias. Aí o município acabou levando os cartenses deste mesmo. E do outro lado, aqui também nós vemos aqui que já foi removido. Vamos aqui tentar perceber o que está a acontecer com alguns vendedores. Parece que um deles é este aqui. Bom dia. Bom dia. Vi aqui umas correrias. O que está a acontecer? A Polícia Municipal está a fazer humanidade conosco. Sim, para arrancar as coisas. E eles já deram um espaço para... Não, ainda. E já explicaram porquê que vocês estão a ser removidos aqui? Não, ainda não falaram nada. E vocês já tentaram perceber? Ainda não percebi nada. E qual é o sentimento que tens agora? É que eu não tenho... Qual é o sentimento que tens agora? Eu tenho esse sentimento de meu irmão, ainda tarde, eu por isso que estou um pouco assim, triste. Ok. Sim, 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 meu irmão. Não, a vida diária é esta, por aqui para lá. É esta, de fato. Já perdeste mercadoria algum dia? Esta vez, sim, 3 vezes. E vamos entender, perceber aqui com outro. Bom dia. Bom dia, irmão. Seu nome? Paulo Francisco, bom dia. Estava a ver aqui numa escorreria, o que está acontecendo? Está bem, nós estamos por aqui na rua tentar de sobreviver, mas o Conselho Municipal sempre está nos atuários. Da doença sabemos. Então aí já não tem como para nós. Okay. Tentamos maneira de sobreviver nós, a maioria que está por aqui na rua através desse assunto. Okay. Já tentaram arranjar uma solução? Só se o municipal daqui a cidade, se não fizesse um mercado qualquer, a gente estaria por aí. Tentarmos sobreviver. Obrigado. Portanto, são essas imagens que o meu colega aqui acabou de oferecer dos vendedores. Sentimentos, sentimentos estes que alguns vendedores daqui da cidade de Nampula referem, assim como nós ilustramos as imagens, tudo vazio, né? Tudo vazio. A cada momento, a cada minuto aqui, a Polícia Municipal passa para controlar estas ruas da cidade de Nampula. As imagens são de Farruco Firmino, Emerson Joaquim, Geração de Tutela. Reagindo aos pronunciamentos dos lesados, vereador de Mercados e Feiras do Conselho Autárquico da cidade de Nampula respondeu nos seguintes termos. Nós sugerimos para os munícipes que se encontram a vender de forma informal, principalmente nas bermas da cidade, para que abandonem essa prática, porque nós vamos sempre e vamos insistidamente, mesmo depois da Covid passar, nós não vamos parar, nós vamos retirar todos os vendedores informais.
por aqui temos mercados suficientes. Para já vamos espreitar a página cultural. A Geração 21 TV e parceiros realizou no passado dia 11 de julho do ano em curso, na cidade de Nampula, o segundo concurso de caça de novos talentos para a arena musical, cujo objetivo é descobrir a nova geração da província de Nampula e lançar para o mercado nacional e internacional da música. Trata-se de um evento que contou com membros de júris, concorrentes, plateia virtual e alguns músicos locais que se fizeram presentes nesta sala para testemunhar a descoberta da nova figura da música que poderá representar a província de Nampula nos palcos nacionais e internacionais nos próximos tempos. Nervosismo, ansiedade e medo de perder era notório nos rostos dos concorrentes, mas como objetivo é de alcançar o pódio em primeira posição. Deram tudo de melhor para arrancar notas positivas dos membros de júri. Estava em que posição? Primeira posição. Como foi a atuação lá no júri? Normal, por causa do nervosismo. Sim. Não consegui me controlar exatamente. Ok. Yeah. Qual foi a sensação lá dentro da tua atuação? A sensação foi boa, porque no início sempre teve aquela ansiedade, né? Não estava tão à vontade, mas depois fui me habitualizando com o ambiente. Mas como num concurso todos não chegam na final, o júri atribuiu a melhor nota a Maria, a concorrente que interpretou a música da cantora Filomena Marcó, intitulada Vou Me Entregar. Os membros de júri avaliaram de forma positiva como os concorrentes entregaram-se nesta fase e salientaram ainda que estes esperam o melhor na próxima gala, que será anunciada a posterior. Eles ficaram um pouco acomodados por causa dos vídeos que eles faziam e mandavam, e não tinham assim a noção de como é que cantar em frente do júri. Então acho que foi pela primeira sessão, primeira experiência, tiveram um pouco de receio e medo e acho que prejudicou um pouco sobre aquilo que é a sua avaliação. Mas acredito que a segunda sessão, os que forem apurados para a segunda sessão, acredito que vão trazer melhor, porque já têm aquela experiência, então vão dar tudo. Ah, nota minha. Fiquei sem palavras. Quer dizer, eu esperava muito pouco, mas vi uma coisa muito grande. Isso quero parabenizar. Eu só simplesmente vou dar força, porque o que eles fizeram aqui foi muito e foi bonito. Nós estivemos aqui do lado a ouvir aquilo, então foi muito bonito. É a minha avaliação em relação ao concurso, muito boa. Para o PCA da Geração 21 TV, frisou que este projeto tem como objetivo alavancar os novos talentos na produção de algumas faixas musicais. Criamos este concurso, ou seja, criamos essa parceria entre estúdios e outras empresas, nesse caso me refiro da serigrafia afrográfica, me refiro da Favela Beats, me refiro da GMB Family, e unimos as forças de modo a ajudar as pessoas que precisam, jovens que têm sonhos, jovens que também querem estar no mesmo nível dos outros. Já na reta final da gala, houve uma apresentação musical do jovem artista Elvis Staramanzi para animar o evento, e este encorajou os concorrentes a não desistir dos seus sonhos de entregar-se na arena musical. Eu quero ser um torneio.
Quanto à informação, era tudo o que tínhamos para dar na edição de hoje e contamos com a sua participação noutros blocos informativos deste canal. Geração 21 TV, estamos ligados a partir do YouTube, Facebook e Instagram. Com promessas de voltar na próxima quinta-feira, quando forem pontualmente 18 horas. Boa noite, até à próxima.